Da banda, de facto, é incrível. Boa noite. Como é que te chamas? Laura Macedo. Laura, e que idade tens, Laura? 33. O que é que tu fazes profissionalmente? Cantas? Tens Sim. outro trabalho? Eu vivo da música. Tenho vários projetos de covers para conseguir viver da música em Portugal, infelizmente. Mas tenho também um projeto de originais, que são o Xerife. Meu... Vocês conhecem? Sim, nós partilhámos palco há pouco tempo, em Cruz, na Ficor. Pois foi! Estava destinado. Opa, olha, espero bem destinado. Que sim. Estava destinado. Perfeito. Obrigada. Laura, bem-vinda à The Voice. Obrigada. Epá, que coincidência. Pá, o que é que eu posso ser? Bem-vinda à minha equipa. Posso ir buscar? Bora! Adorei. Adorei, são de minha virada, não é? Muito fixe, Laura, obrigada. Muito fixe. Ah. O destino juntou Laura e Marisa Liz numa caminhada que se espera longa, aqui, no The Voice.